É liberado, lá em cima tem um blipzinho azul embaixo, Tinha né? um cara lá, eu fui me escondi ali pra ele não me ver. Ah, se ele te vir, ele vai vir atrás de ti. É, não, não me viu não, não me viu não. Sem arma aí. Era um randola. Caraca, velho, muito top. Cadê o quarto? Nem me prestei atenção no quarto. Não fala pra ninguém, Bob. Ah, Os tá caras. doido? Acho que eu Vai vou entupir falar. de gente aqui dentro, vai dar tiroteio aqui Não, e o estranho é que tá com blips. dentro. Sim, tá liberado. Geralmente quando tem isso é porque a casa tá à venda. Bora, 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 Será bora. que a casa não tem certeza que essa casa não tá à venda? Não, não tá vendo, não, não tem. Eu olhei já. Como é que eu vejo casas à venda? Aperta Home Disp. Escreve Home Disp no F8. Disp. Caraca aí. Tiroteio agora. Mano, que da hora, velho. É bacana demais, né? Tem até uma picape aqui pra botar música. Olha uma picadeira aqui, uma picapezeira aqui. Aí tem vários pontos para estacionar aqui o helicóptero. Tem um animal aqui do meio ali, não consigo. Não consigo dançar. Ah, vai dizer que eu tô gordo não dança, claro que dança. Tá a musiquinha aqui. Grigri, grigri, ó. Ah, tá, porque eu tô sem som, por isso que eu não tô escutando. Ô, boy, ó, escuta o que eu tô te falando. Olha aqui. Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Ó, assim, ó, pra ti entrar no helicóptero agora, tu tem que ir bem devagarinho, ou clica no F pra ir direitinho pra ti não cair pra baixo ali, tá bom? Ah, não, isso aí eu não dou mole não, pô. Outro cara quer que eu te pegue? Você acha que eu dou mole? Ah, calma aí, Fê. Você tá falando com um profissional do L, pô. Aperta F, aperta F. Tá falando com um profissional do L, pô. Caraca, cara da lança. Ah, quase que tu foi aí, ó. Essa gradezinha aqui. Ih! Tudo que o menino queria, boy. Hein? Oi. Tudo que o menino queria. Caraca, agora eu tô conseguindo olhar pra cima, velho. Olha, antes não consegui olhar pra cima, que bacana agora sim. Aí sim, pô. Agora sim, agora os caras tiraram o bagulho aqui. Não consegui olhar pra cima no helicóptero? Agora Ah, outra casa bonitona aí também. eu consegui ver. Tem outra aqui, tem outra No aí. alto, no altão também, tu viu? É, essa sacada, esse também é mais uma. Aquela lá é mais bonita. Não é tão bonita igual Mas essa aí tem até o L. aquela. Tem. Só que não dá pra tirar a helicóptero, né? Eu tentei tirar, não consigo. Consegue estacionar? Consigo? Tá precisando aí? Tu usa o quê? Controle ou teclado? Os dois, o teclado e o mouse. Que o controle. O con... Não, pô. Falei Teclado e controle. mouse. Não, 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 não. Quase. Vira atrás, atrás, atrás. Isso. Precisa virar pro lado. É assim, vai ser assim, tu vai entrar mais fácil.